Fala pessoal, é bonito demais. Aqui é João Paulo de Farias. Estamos aqui mais uma vez gravando vídeo para o YouTube do América Truck. Nós vamos fazer uma entrega agora muito boa, que eu sou bom demais. E vamos lá para a entrega. Tá bugando, porque meu computador é um pouco fraco. Ah, já tava parado de chover também. Vou desligar aqui. Agora eu entrei e tava chovendo. Agora eu vou dar a seta pra cá, porque eu sou um cara muito. Minha carteira é E. É. Eita, trem que não tem nunca mesmo. E nós tá aqui com o Jonas Thiago aqui também, que tem um canal no YouTube. É. Canal. Como é o nome do canal mesmo? É Jonas Thiago Gameplay. Gameplay. O meu, nem sei o nome do meu canal. É, meu nome é João, só João Paulo, só que eu não sou muito frescura de porra. Se não manhada que os caras põem não sei o que gameplay, coisa e tal. Bota lá, João Paulo lá. Se não aparecer João Paulo Daniel, aparece eu lá. Ou João Paulo Papa. João Paulo tem demais. Mas uma hora aparece eu lá. Bonitão aí, ó. Hardcore. Não, Thiagão? Não. Meu peixe. O peixe só como aí agora eu posso ir de boa, o sinal tá verde. Vou abaixar o farol, não tem pra ter um farol ligado de dia. Abaixar o farol. Baixar não, ia desligar. Nós temos aqui também o Thiago também, se vocês quiserem no YouTube dele. Ele é professor também, ele ensina a se falar, a conversar, a dar patada. Ele é muito bom pra isso. Merda, é só pular, como conversa, como falar com o Jonas Thiago. E é um professor 100% do meu lado. Não. Ixi, agora sentado aí, ficou muito hardcore. Nada é, pai. Tá, não, não, mas o que tá falando aqui é um caminhão aqui hardcore. E deixa seu like aí. Se inscreva no meu canal, que eu acho que se eu tiver 2 inscritos, tem pouco demais. Por favor, se inscreva no meu canal. Escrevendo no Jonas Thiago também, tem um tutorial lá muito bom também, quem quiser baixar o jogo pelo Android, telefone, baixar APK, como é que é? APK, pra baixar jogo de graça, pode ser o valor que seja. E é isso aí. Tô dando certo, vai estar meio de meia hora, porque eu não prestei atenção também, mas não dá nada, uma multinha só. Não, pessoal. É. Tem mais ou menos 4 a 3 meses que nós tá tentando gravar um vídeo que preste. Todos os programas que nós baixávamos não dava certo. Já quebrei um computador de raiva já. Agora nós acertamos um bom. E deu trabalho também. Pode ficar. Eu baixei. Ah, não, foi eu que baixei não. Foi o Jonas Thiago que baixou pra mim. Eu só configurei ele. Que é o mais difícil. Não. Mas. Claro, com a ajuda dos um rapazinho que eu não tenho o nome dele aqui, mas ele é muito bom pra gente, ensinou lá e nós foi lá e deu conta de. Nós tava, mas não tava saindo a nossa voz, tá? Sim que a nossa voz não é perfeita não, mas nem perfeita nem nada, tava saindo muito baixo. Mas nós agora nós conseguimos pôr ele agora. E nós vamos começar a gravar gameplay. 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 Tá baixando o GTA 5 aí, se der certo mesmo, meu computador der conta de roda ele lá. Roda ele lá não, aqui mesmo. Aí vai ser hardcore. É porque nós temos um professor aqui do lado, vocês viram bem apatado, nem apatado ninguém não. Porque nós temos um professor do lado, você tem que falar errado e só se corrigir ao mesmo tempo. Você não, menino, a patada aqui é o coxo de mula todinho. É por isso que você falar errado, você já, opa, já corrigi já, ó, não tem perigo do cara querer. Daqui um dia também nós tá comprando um volante também para nós jogar também com o volante, que é muito melhor. Nós tá dizendo, nós quer dizer eu e a mulher minha. A minha mulher, que ela que compra, porque se ela dizer que não compra, não tem como comprar não. Porque eu sofri um acidente, eu sou cadeirante. Ah, lá vai. Então ela é que manda nele agora. Eu virei um menino, então ela é que manda nele. Se ela falar não compra, acabou, maluco. Aí acabou. Eu vou discutir não, não posso nem correr. Ela foi pra me bater, ela bateu, ué. Tem hora que eu fico sozinho mais ela aqui, aí o trem vai me esquisir. Ela não é mal não, mas eu tenho medo, entendeu? É mulher, né? Mulher você já sabe como é que é, né? Mulher nervosa.
Opa, tô 50, mas faz esse jogo também, radical. Vai pegar, levei uma multa, vai pegar uma multa, tô correndo atrás dela. Corre, pega, pega. Não, mano, vou ligar o farol aqui embaixo. Aí baixinho aqui, porque tá meio escuro, agora é horas. Agora que é. Você tá fechando o carro, né? Eu tô passando a hora aqui, não tô achando pra falar. 8h29. Agora é 8. 8h29 agora no jogo, é. Agora eu vi lá 8h29, mas no jogo. Agora já é. No horário certo mesmo, já é umas 10 horas quase. Uma bruta de uma sexta-feira. Sexta-feira hoje, né? 23 horas. 26 Sexta-feira. minutos. Primeiro vídeo que nós está gravando, não é no canal não, eu meu gameplay, é o primeiro vídeo que eu tô gravando mesmo. Nunca tinha gravado não. Isso aí uma meio errada aí, meio esquisita aí, vocês. Desculpa eu. Que é o primeiro. Entendeu? Primeiro. Sair errado, tem a desculpa de dizer, ah, rapaz. Saiu ruim, mas é bom. Nós estamos começando agora, né? Já está com 13 mil. Estou devendo o banco até o rastro desse caminhão aqui. Se eu não pagar o caminhão, o banco vem e me toma o caminhão. Sabia disso? É? Não sabia não, Ah. hoje. Não, mas desculpa com o Thiago aqui, não é com vocês não, tá? Desculpa aí, tá? Moçada. Moçada. Foi mal aí, meu peixe. Eu tranquei o cara aqui sem querer aqui, porque eu presto atenção nas. Sou do tipo daquele motorista que só o que tá na frente que me interessa. Atrás que se foda-se. Pip! Entendeu? Foda-se, pi! Vou meter uma luz alta aqui. Agora. Não tá saindo muito o som do motor do jogo aqui que nós baixou aqui. Que esse jogo é muito alto e eu não gosto. Quer escutar minha voz? É bonita até demais. Mentira! América Truck. Vou baixar o Euro Truck também pra fazer também com o Euro Truck. Tem muita gente que gosta do Euro Truck. Prefere o Euro Truck que o América Truck. Eu mesmo, pra mim, tanto faz. Mas o América Truck achei mais top. Tem mais carro diferente. Tem pessoa parada no meio das estradas, de vez em quando você encontra um. Cigano pedindo É. carona. Você só dá um tic-tic-tic pra ela assim, vai embora. Parar já era. Vou fazer igual o meu brother do Moura. Meu brother, ó. Eu tô em alta velocidade aqui, porque esse jogo aqui é meio. Um problema que eu achei nesse jogo que a velocidade pra você andar é muito. Aí 55 no vídeo dessa aqui é. Estava passando Esse carro você. passa, todo mundo passa, só eu que fico pra trás. Se eu aumentar a velocidade é multa no. Aí é só descontando meu dinheirinho aqui. Como é que é? Eu vou ter que dormir agora, porque eu acho que minha. Tô com sono já. Eu não, só o jogador. Eu tô de bode. Agora que eu aprendi a gravar agora, é até amanhã, só gravando vídeo agora. Vocês que me aguardem aqui. Dá uma setinha pra cá, foi mal meu peixe. Acho que eu tenho que pesar esse trem aqui também. Tem que pesar não? Não tem não. Baixei, não, baixei, não baixei. Já baixei não. Não vou pesar não. Vou só dar uma cochilada aqui. Ah, a carga, né? Isso. Desligar o farol, desligar o carro, entre pra dormir. Dormir, vamos ter. Tá bom, até 8 horas da matina. Já tá aqui. Pegou meu puxado. E vamos lá. Vamos continuar a viagem. Começou uma musguinha enjoada que eu não sei porquê. Que toda vez que você para dormir, começa essa música. Não, mas pelo amor de Deus, nós vamos tirar ela aqui, porque eu não aguento muito assim, não quero dormir. É, põe lá, entra lá no. Vou fazer só uma pausinha aqui, só pra tirar só umas musguinhas aqui, que pelo amor de Deus. É musga chata demais. É tan, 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 tan. E o meu compiloto aqui tirou o mapa do trem aqui. Aí agora eu tô vendo agora. Eu já ia passar direto agora, né? Compiloto, tá aprendendo agora.